Cara, você quer ser reconhecido? Você quer ser valorizado na empresa que está trabalhando? Então presta atenção na dica que eu vou te dar hoje, porque ela é essencial para que isso aconteça, beleza? É seguinte, não aceite problemas conhecidos. Vou repetir, não aceite problemas conhecidos. Eu tenho certeza que onde você trabalha, você deve ter N problemas que são conhecidos. E que você já tem uma ação de contorno, já sabe como passar pelo lado do problema, tá? Isso é normal. Se a sua empresa é média, grande porte, então a chance disso ter é muito maior. As pessoas possuem problemas, sabem que possuem problemas, conhecem uma ação de contorno e não resolvem o problema, ficam pela ação de contorno, ok? Então, se você quer se diferenciar, não seja uma dessas pessoas. Não seja a pessoa que aceite o problema. Ok? Você tem que ir atrás da solução desse problema. Ok? Então, seguinte, tem algumas técnicas que te ajudam a fazer isso e que, na verdade, quando você faz essa entrega, você tem um up de reconhecimento, você tem um reconhecimento tão grande que é muito legal. Então, olha só, eu vou adiantar um pouquinho. Vai ter um vídeo específico dessas técnicas, mas eu vou adiantar um pouquinho. Pelo seguinte, se hoje tem um problema reconhecido já na sua empresa, as pessoas conhecem do problema que tem lá, ok? Imagina o seguinte: se o problema está lá e ninguém está dando a mínima para ele, significa que ninguém está cobrando a solução dele. Se você começar a trabalhar na solução desse problema, ele pode demorar um ano para ser aplicado. Eu estou exagerando, tá? Mas digamos que tu demore um ano para solucionar esse problema. Você trabalhou um ano sem ninguém estar te cobrando. Porque ninguém sabe que você está trabalhando nisso, todo mundo já conhece o problema, ninguém está dando a mínima para ele de resolver esse problema. Então, você tem condições de trabalhar nele de uma forma mais tranquila, sem cobrança. Só que quando você realizar essa entrega, quando você resolver esse problema, cara, você vai ser uma pessoa totalmente diferente na sua empresa. As pessoas vão te reconhecer. Se você torna isso recorrente, se você pega problemas, e se você é aquela pessoa que não aceita conviver com o problema, você aos poucos vai se posicionando num grupinho seleto que vai ser reconhecido na sua empresa. Eu te garanto isso, ok? Então minha dica de hoje é: não aceite problemas conhecidos. Em outros vídeos eu vou abordar exatamente qual a técnica que você pode fazer para resolver esses problemas em paralelo ao seu dia a dia, ok? Mas hoje o que eu quero te passar é essa dica. Não aceite problemas conhecidos. Dentro do que você tiver condições, já comece a identificar esses problemas. Comece a identificar, comece a tentar resolver. Se não conseguir resolver agora, quando a gente passar esse outro vídeo lá para frente, você já tem eles todos identificados e daí a gente vai com tudo e resolve eles. Fechado? Por hoje é isso, pessoal. Então, antes de desligar, por favor, se inscreva aqui no canal, curta a página no Facebook. Não sei exatamente onde você está vendo esse vídeo, mas é super importante para que eu saiba que está fazendo sentido para você. Se estiver fazendo sentido para você, eu estou feliz. Fechado? E mais uma coisa, deixe um comentário aqui embaixo. O seu comentário é super importante para que eu possa gerar os próximos conteúdos, para que eu possa direcionar para a sua necessidade. Então me diga, esse vídeo fez sentido para você? Foi legal? Não foi legal? Tem alguma crítica? Tem alguma dúvida? Deixa aqui embaixo, né? Eu vou te responder. Ok? E não esqueça do nosso webinário na quinta-feira. Próxima quinta-feira eu vou estar ao vivo te esperando para falar sobre essa sacada, sobre essa dica. Ok? Basta você se inscrever no webinário, tem um link aqui na descrição, você tem que clicar lá, se inscrever e eu vou estar te esperando. Então, até quinta!